apresentar aí, Diego. Eu sou o Diego, da New Solution New, e eu faço higienização de estofados. E ele veio aqui dar uma limpada no sofá aqui, que tá podre. Sofá cheio de macho em casa, sabe ele como é que é? Ele faz limpeza em geral, é. Gente, sofá, tá podre, faz até vergonha de mostrar. Olha a cor que tá, ele tá molhando, ó, tá mostrando o pretume do sofá. Ele limpa sofá, carro, sofá de carro, né, de tudo. É. Colchão. É, puff. E aí vocês... O carro do meu pai deixou zero. Já. É, o carro ficou zerinho. O colchão do Alan também, que tava todo imundo. Gente, aí vocês aqui da região aqui de Mauá e tal, só chamar... É o Zap, Diego, isso aí? É, o Zap. Esse número aí é Zap. Deixa eu falar o número. É 97089-4191. 97089-4191. Aí, família, aí, amigos aqui de Mauá, vocês qualquer coisa, só chamar. Deixa na legenda, meu número. Que ele vai, eu vou deixar o número aqui, tá? Aí ele vai aí na casa de vocês com o material dele e tal. E qualquer coisa, combinar preço, vocês chamam no Zap, que, né, Diego? Pelo Zap combina, né? É garantido. E é serviço bem feito, gente. Ele é amigo dos meninos aqui, é de confiança desde pequeno aqui. Amigo dos meninos. E ele trabalha com isso aí, trabalha em firma também. E é a renda extra dele e faz bem feito. Fez o cursinho aí, tudo faz bem feitinho, logo, tá bom? Principal. É, logo, logo vai mudar só pra essa. Vai virar só patrão, né, Diego? É, daqui um dia é só viver disso, velho. É, Deus quiser. Então, gente, chama aí no Zap que eu tenho certeza que vocês vão adorar o serviço dele, viu? Olha como que ficou vermelhinho, ó. Ele trouxe aqui pra cima da minha laje pra tomar um ventinho sozinho. Ficou vermelhinho. Aqui tá outra parte, ó. Essa parte ele não levou lá pra cima da laje. Tá aqui no meu quintal, porque ele deixou aqui pra ventilar mais. E é o maior esse aqui. Gente, mas é sério mesmo. O serviço dele é impecável. Eu conto porque ele ficou vermelhinho aqui no vídeo. Isso aqui é porque ele forçou muito. E ele já tava meio zoadinho aqui, aí apareceu um espelhinho aqui. Mas depois eu vou pôr uma capinha, beleza. Mas ficou perfeito. Serviço qualidade. Olha, Tica, se você souber de alguém aí, alguém aqui do Zaira que precise, tá? Lá vai, você recomenda aí. Você conhece, é o Diego, filho da Luísa. Tá? Muito bom. Super recomendo. Botar o Zap dele, ele deixou aí no começo. Agora vai ser assim, com os panos velhos forrando. Até eu comprar uma capa ou fazer. Gente, essa coberta de retalho, coxa de retalho, foi minha mãezinha que fez. E eu sempre deixo guardadinha de recordação. Ela fez pro Aleph. Ela tinha um apego muito grande com o Aleph. Gostava muito do Aleph, porque ela que criou ele pequenininho, desde pequenininho, quando eu trabalhava, deixava ela com ele lá, só pegava de noite. Aí, ó, aí ela fez pra cama dele. Ele quase não usou, aí eu guardei. Agora eu botei aqui no sofá. É isso. Espero que dure um pouco limpo, sem precisar limpar de novo, lavar de novo.